Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje você vai ver como estão os atores e atrizes da novela Direito de Amar, que foi exibida em 1987, pela TV Globo. Ambientada no Rio de Janeiro, do início do século XX, a trama baseava-se na radionovela Noiva das Trevas, de Jeanette Claire, escrita nos anos 50. Já no começo da novela, a euforia pela virada do século se espalha pela cidade. Nessa noite de alegria e esperança, dois jovens se apaixonam durante um baile de máscaras, mesmo sem saber quem são. Ao fim do baile, eles se separam, mas não param de pensar um no outro e fazem tudo para se reencontrarem. Só que nada é tão fácil como imaginavam. Já deixa o seu gostei, se inscreva no canal, comente qual era o seu personagem preferido. Carlos Vereza fez Francisco Montserrat, era o vilão da história, um poderoso banqueiro apaixonado por ópera. Era um homem conservador e autoritário. Carlos tinha 48 anos, atualmente está com 84 anos. Lauro Corona fez Adriano Montserrat. Quando a novela começa, Adriano já era médico, formado na Europa. O rapaz se apaixonou por Rosália. Publicamente, Adriano era um homem forte, mas, entre quatro paredes, chorava por sua amada. Lauro tinha 30 anos, o ator faleceu em 1989, aos 32 anos, vítima da AIDS. Vida Nova foi sua última novela, exibida em 1988 pela TV Globo. Itala Nandi interpretou Joana, conhecida como a Louca do Sobrado, tinha um comportamento doentio. No final da trama, descobriu que seu verdadeiro nome era Bárbara. Itala tinha 44 anos, atualmente está com 80 anos. Susana Faini fez Mercedes. Era parente distante do pai de Francisco Montserrat, era uma mistura de agregada com governanta, se sentia dona da casa. Susana tinha 54 anos, ela faleceu em 2022, aos 89 anos, por complicações causadas pela doença de Parkinson. Seu último trabalho foi em 2016 no filme Vidas Partidas. Célia Helena interpretou Berenice, empregada da casa de Francisco Montserrat. Berê, como era chamada, sabia de grande parte dos segredos do patrão. Na época, ela tinha 51 anos, ela faleceu em 1997, aos 61 anos, em decorrência de câncer nas paredes dos vasos sanguíneos. Seu último trabalho na TV foi em 1995, no programa Você Decide. Rogério Márcico fez Raimundo, marido de Berenice. Raimundo era daqueles que falava pouco e ouvia muito, era uma espécie de faz-tudo. Rogério tinha 57 anos, atualmente está com 93 anos. Carlo Briani fez Rogério Reis, filho de Raimundo e Berenice, foi criado com mimos e se tornou um almofadinha. Carlo tinha 32 anos, atualmente está com 68 anos. Esther Góes fez Leonor, esposa de Augusto Medeiros, era filha de uma tradicional família falida e assistiu a história se repetir ao lado do marido. Esther tinha 41 anos, atualmente está com 77 anos. Glória Pires fez Rosália Medeiros. Uma jovem bela, doce e meiga, tem uma personalidade forte, mas aceita um casamento arranjado. Glória tinha 23 anos, atualmente está com 59 anos. Elias Glazer interpretou Manel, um comerciante, dono da confeitaria onde se encontram todos os intelectuais e artistas da época. Elias tinha 53 anos, ele faleceu em 2015, aos 81 anos, vítima de falência circulatória. Boogie Woogie foi sua última novela, exibida em 2014 pela TV Globo. Yolanda Cardoso fez Catarina, esposa de Manel, era muito mal-humorada, sonhava com status. Ela tinha 59 anos, Yolanda faleceu em 2007, aos 78 anos, vítima de pneumonia. Mulheres Apaixonadas foi sua última novela, exibida em 2003 pela TV Globo.
Vanessa Guimarães fez Maria Paula, uma vilã romântica, bonita e provocante, filha de Manel e Catarina. Cissa tinha 30 anos, atualmente está com 66 anos. Rômulo Arantes fez Nero. Era uma verdadeira enciclopédia da vida boêmia do Rio de Janeiro. Bonito, saudável e esportivo. Rômulo tinha 30 anos, o ator faleceu em 2000, aos 42 anos, vítima de um acidente aéreo. Ele pilotava um ultraleve em sua fazenda, a aeronave sofreu uma pane e caiu. Rômulo partiu precocemente e deixou seu filho, Rômulo Arantes Neto, que seguiu os passos do pai. Sua última novela foi Canoa do Bagre, exibida em 1997, pela TV Record. Oder Casarré fez o padre Inácio. Era tradicional e simpático, e tentava ser durão. Casarré tinha 52 anos, ele faleceu em 1992, aos 57 anos, vítima de uma bala perdida, que o atingiu no peito enquanto ele estava dormindo, em seu apartamento. Seu último trabalho na TV foi no programa Estados Anísios de Chico City, exibido em 1991, pela TV Globo. Priscila Camargo fez Alice, sobrinha do padre Inácio, vivia de costurar para fora, cuidava das irmãs como se fosse mãe. Na época, ela tinha 28 anos, atualmente está com 64 anos. Nárgera Tureta fez Mariana, sobrinha de padre Inácio, era mais despachada e decidida das irmãs. De personalidade forte, ela tinha 20 anos, atualmente está com 56 anos. Rosana Garcia interpretou Marizé, era a mais romântica das sobrinhas do padre Inácio, era a mais nova das irmãs. Rosana tinha 22 anos, atualmente está com 58 anos. Luísa Tiré fez Marinês, sobrinha de padre Inácio, irmã de Alice, Marizé e Mariana. Marinês fazia péssimas escolhas amorosas. Luísa tinha 13 anos, atualmente está com 49 anos. João Carlos Barroso fez Danilo. Era um jovem rebelde da época, um caricaturista irônico, sofria de uma eterna falta de dinheiro. João tinha 37 anos, ele faleceu em 2019, aos 69 anos, vítima de câncer no pâncreas. Sol Nascente foi sua última novela, exibida em 2016 pela TV Globo. Cristina Prochaska fez Carolina, conhecida como Carola, era uma mulher misteriosa, cheia de charme. Cristina tinha 27 anos, atualmente está com 63 anos. Cinira Camargo fez Esmeralda, era uma mistura de dona de pensão, cartomante, conselheira e jogadora. Cinira tinha 35 anos, atualmente está com 71 anos. Betty Goffman fez Antônia, mais conhecida como Tunica, era copeira na casa de Augusto Medeiros. Betty tinha 22 anos, atualmente está com 58 anos. Ednei Giovenazzi fez Augusto Medeiros, um falido sonhador, era um homem fraco. Mal das finanças, decide hipotecar a casa e promete sua filha Rosália, ao poderoso banqueiro Francisco Monserrat. Na época, ele tinha 56 anos, atualmente está com 92 anos. Carlos Zara fez o Dr. Ramos, um celibatário por opção desde a suposta morte de seu grande amor, Bárbara. Carlos tinha 57 anos, ele faleceu em 2002, aos 72 anos, em decorrência de falência múltipla de órgãos e insuficiência respiratória provocadas por um câncer de esôfago. Seu último trabalho na TV foi na série Mulher, exibida em 1998, pela TV Globo. André Valle, o eterno Visconde de Sabugosa, interpretou Cipriano. Na época ele tinha 42 anos, ele faleceu em 2008, aos 62 anos, vítima de câncer no pâncreas e fígado. Vidas Opostas foi sua última novela, exibida em 2006 pela TV Record. Tim Rescala fez Teutônio Andrade da Silva, o principal garçom da confeitaria do Manel. Bodoque, como era conhecido, era engraçado, músico, uma espécie de poeta.
Ele tinha 25 anos, atualmente está com 61 anos. O compositor Arrigo Barnabé fez uma participação especial como Eudécio. Na época ele tinha 35 anos, atualmente está com 71 anos. Lídia Matos fez a madre. Na novela, ela tinha 63 anos. Lídia faleceu em 2013, aos 88 anos, vítima de pneumonia. Seu último trabalho na TV foi na série Os Normais, exibida em 2000, pela TV Globo. Espero que tenha matado a saudade desses incríveis talentos. Não esqueça do seu gostei e se inscreva no canal. Até mais!